Parou aí! Parou, parou aí! Para com isso!
que eu consigo ser previsível todos os três. Família, faz favor pra mim. Tá falando de futebol, ô carecão? Tem que definir. O goleiro tá com qual? Cão. O Indinho. O Indinho tá com a 26. Ô tio, você pegou o Zilão? E o Clebson, o capitão? 8. Ô tio, e o Zezé? Então, tem que pegar com ele, Zezé. Devolve só esse aqui, ó. Não, nem devolve porque ele não paga ninguém, né? O Jota, você perdeu, faz isso. É só dois? Você quer o Zé na casa? Vai! Ô Bruno, senta aí, ó! Vamos lá!
bola ali. Olha o Salim, ficou seguro, hein? Tá com o Salim. Ei! Tá aqui, Nenê! Nenê, tá aqui! Mata aí, André! Mata aí, André! Costa, costa!
Vai, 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 vai! E aí? E aí? Meu cartão! Pedimento lá. Mano,
Leões, do Maria. Vixe, Maria é chato pra caralho. E ele joga. Ele jogava bola. Ele jogava, ele tava jogando sem travante. Eu nunca vi o Maria jogando bola na minha vida. E hoje? Aí, para aí, para aí. Eu tava mais da porra aí, mano. Os caras não, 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 tá voando. Sério? Boa, Vinícius! Vamos, Vinícius! Olha o braço! Aqui o que tá aqui é o Jamal. Joga, joga, filho, por favor, tem outra aí, ó. Tem outra aqui, filho, ó. Traz o papai aqui, uma outra ali, ó. Papai. Traz o papai, é posto. Passou. Boa, Beto. Traz aqui, ó. Traz aqui, ó. Duas, tem aí. Um. Bandeira, solta essa porra desse jogo aí, meu! We'll be right back.
fazer essa pedra? Sai do lado. Sai com o joelho no peito do cara. Goleiro. Meu, sai da porra do joelho. Você já sai do joelho. Vem, Vinícius! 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 Vem, Viníc
Aperta, Bruno! Quebra! Pega! Sai! Sai! Ô Jair, por que você expulsou o Pirim com dois minutos? Aí, eu quero ver você sair. Cotovelo? Tá tudo bem. Cara, eu faço confusão. É aqui. Ô Patrick! Patrick! Patrick, cara! Joga! Alguém tá fazendo isso, cara! Deixa eu ver se eu consigo. O cara questionaram porque falou que pegou na cara e não saiu sangue. Oxi! Não, não sangrou, não foi. Não, não sangrou, não sangrou o nariz e a boca do cara. Tá, ah, tá. Ah, tomar no cu, cara. Porra, aqui, cara, aqui, ó. Tirando, hein? Qual o time do campeonato não jogou? Tá jogando bola lá agora. Tá jogando pra caralho, mano. Vai, não dá tempo de voltar, segura mais. Ei, Bruno! Foi no boy! Aqui, ó, Patrick! Homem!
facinho aí, ó. Vai, Anderson. Vamos lá. Beleza. Tá bom, tem que botar aí. É nóis, é nóis. Vitor! Busca a bola lá, Vitor! Vamos pra cá, vamos pra cá! Aproveitamento dos caras 30%. Acertaram 3. 2-1 nos pênaltis. Empatando 5, hein? Olha a merda, pô. Mas se ele passou, mudou. É, dominou e tentou dar o dia. Esse é o pedido. Salve, PT, beleza? Lembra que nós estávamos falando ontem quando foi o jogo do Claudião no Indiano? Que ele não falou o resultado, que ele falou que só perdeu? Agora eu trombei os caras. Perdeu de 10. Perdeu de 10. Manda só ele. Manda só ele. Claudião sem vergonha. Puta porra. Bruno, Pineiro! Pineiro! Foi eu, cara. Não, perdi. Quanto foi? Só engasgaram e não falaram o que eu fiz. É o mata-mata? Nossa, já Vai,
Vamos, Adriano! Vamos, Adriano! Vamos, Adriano! Vamos, um morto, que eu consigo ter uma bola e ela bate com a porta, dá uma raiva. Tem estrela. Tem, esse tem. Vai entrar Diego, vai sair onda. Vai sair isso. Aê, caralho! Tá fora o meu da cabeça dele. A pino. Derruba aí, ó. Vou ver se eu te falo. 21. 21. Tá. Deixa eu tomar uma aguinha. Lá. Lantada agora com o seu filho.
bater o cabelo. Mano, meu carro. O carro tá mais pra cima. Esse carro, ó. Rapaz, melhor sei lá ver. Dá uma volta ali, ó. Vai pelo campo ali, pela grade. Vai lá, vai lá. Rapidinho, tem um. Oxi! O irmão quase fez um golaço, viado. Imagina o desespero do goleiro vendo essa bola. Tortura, velho. Vai, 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 time daí, parou de jogar, caralho! Estão assistindo a porra do jogo! Caralho! Tá dentro da cozinha. Aí, Jota, tá atendendo lá, ó. Já tá indo, já, tá indo já. Vem, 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 cansei de falar com o Billy. Fala pro Billy vir pro banco aqui, ó. Por favor, é. Aí da condição vai xingar o coitado do Bandeira. Esse careca aí. Oito, mano.
chutando. Para mais um pouquinho mesmo aí, ó.
Agora, mano. 22 sai 10. Pode fazer. Né? Discussão aqui e tal. Não, tá errado também. Eu vou cobrar ele. Seu papel aí. Não, não. Thank you.
favor. Valeu. Peraí, já vai fazer as contas aqui, já vai. Fica aí. Vamos lá buscar o café, por favor. Por que não faz essas contas? Vou ajudar lá. Thank you.
37, né? Ô Marquinhos, oi? Chega aí, neném. Chega aí, Zó. Vem cá. Pela ponta. Vai fazer mais uma? Vai fazer? Vai dar três, tá? Vai dar três. Três já tem, né? Deu? Deu. Quantos votos?
Eu quero um!
aqui, ó. Meu voto é secreto. Meu voto é secreto. Joga pra frente, filha da puta. Já mudei, já mudei. Já mudei, Thank you.